Olá, tudo bem? E aí, como você passou desde o nosso último encontro? Tudo beleza? Tudo certinho? Então, vamos continuar aí na nossa lida desse ano 2021, né? Eu queria já, desde já, fazer um apelo para você. Fique em casa, se resguarde, cuide dos seus. Nós estamos num momento tão difícil, né? E se cada um fizer a sua parte, com certeza a gente sai vitorioso de tudo isso. Certinho? Também queria te perguntar. E aí, como está a sua leitura? Já procurou um livro para ler? Ou vai precisar de um empurrãozinho da Dani? Acredito que não vai precisar, né? Procura um livro aí na sua casa mesmo, na sua escola, conversa com o seu mediador para você começar esse hábito que é tão importante que é o hábito da leitura. Combinado? Vamos corrigir as nossas atividades? Então vem comigo, vamos lá! Eu trouxe aqui um quadro para te ajudar. A relembrar das nossas funções da linguagem. Eu gosto muito desse quadro porque ele é bem objetivo, né? Então, o emissor, ao transmitir uma mensagem, ele vai ter um objetivo, que é informar algo, é demonstrar o seu sentimento, convencer alguém, entre outros tantos objetivos que ele pode ter. A linguagem, então, vai ter a função de acordo com esse objetivo. A função referencial Vai ser centrada no referente. A apelativa ou conativa? No receptor. A emotiva? Lá no emissor. Até o início da palavra é para te ajudar a lembrar, ó. E, M, E, M. Metalinguística? No código. A fática? No canal. E a poética? Na mensagem. E aí, você pode estar se perguntando, Dani. Eu ainda tenho algumas dúvidas. E a gente não pode ter dúvida, combinado? Isso é coisa que vai cair na nossa avaliação e eu quero que vocês não tenham dúvidas. Dani, o que é o referente? Gente, o referente é o contexto daquela situação. O que, é que está sendo envolvido em tudo aquilo? O emissor e o receptor é fácil você entender quando a mensagem é centrada na pessoa com quem eu falo ou se ela é centrada em mim mesmo enquanto emissor. Aí nós vamos para a metalinguística. O que, que é a função metalinguística? Ela tem esse nomezão grande, às vezes parece um palavrão, né? E realmente é uma palavra bem grande. Porém, é uma das mais fáceis. Por quê? Porque ela é centrada no código. Ih, Dani, o que, que é isso? Código? Como assim? Hum, não estou entendendo. E aí eu quero te lembrar que nas, coisas, nas aulas de língua portuguesa, tudo é mamão com açúcar. Então, preste atenção. Eu chamo a sua atenção agora para isso. Quando eu falo código, é a forma como a mensagem é transmitida. Eu estou falando com vocês de que forma? Não é em língua portuguesa? Entendeu? Agora, se nós estivéssemos aqui falando lá. Né? Em libras. Qual que era a forma? Libras. Se eu tivesse só fazendo, o, é, vamos falar, falar em inglês, na aula da professora é, é, Ana Cristina ou da professora Lia, da Elaine língua inglesa. Se fosse a aula da professora Luciana, língua espanhola. Então, é esse código, é o que, que é que se convencionou para que a comunicação fosse estabelecida. E existe um canal, a forma como isso é feito é da fática. A função fática é aquela que eu uso muito no telefone. A sua mãe te liga, "Oi, mãe". Aí ela vai contar a história da vovó. Filho, a vovó subiu no pé de goiaba. Hum. Esse um que você faz de cá é função fática. Por quê? Você está só Mantendo o canal, a ligação com a sua mãe no telefone. Então, o melhor exemplo da Fática é esse. Eu estou mantendo uma ligação entre emissor e receptor. Certinho? Na função poética, eu tenho o centrado na mensagem. Eu quero que seja bonita a mensagem. Ela não está centrada em mim, ela não está centrada em você, receptor, ela não está preocupada com código, com canal, com contexto, com nada disso. Ela está centrada na mensagem. O texto precisa ser bem feito, precisa ser bem elaborado. Essa mensagem, ela vai primar pela belezura. É o que eu sempre costumo dizer. E eu acredito que com isso você sana as suas dúvidas. Combinado? Qualquer dúvida que ainda restar, manda para mim. Como eu disse, isso é uma das coisas que vai cair na nossa avaliação, tá? Então vamos para a atividade. Vamos corrigir as atividades. Nós vamos ter aqui, então, atividade número um. A biosfera, que reúne todos os ambientes onde se desenvolvem os seres vivos, se divide em unidades menores chamadas ecossistemas, que podem ser uma. Tem múltiplos mecanismos que regulam o número de organismos dentro dele, controlando sua reprodução, crescimento e migrações. Predomina no texto a função de linguagem, e aí eu já coloquei né, na segunda tela, né, que já está marcada lá, a ref, o referencial. Por quê? Porque o texto trata de noções e informações conceituais sobre quem? Sobre a biosfera tá certo? Então tá explicando essa questão da biosfera centrado nesse contexto. E aí se eu estou ligada ao contexto, é função referencial. Você não pode esquecer disso. Certinho? Próxima questão, nós vamos ter o texto do Ferreira Goulart, um poema lindíssimo que aparece para nós. Não vou fazer a leitura agora, porque não tem necessidade. Mas você está vendo aí o poema? E aí nós vamos para a questão. A primeira estrofe. Opa! Então volta lá. Primeira estrofe é qual? Essa aqui. E aqui eu queria relembrar algumas coisas com vocês. Uma estrofe, só para ninguém esquecer. Ela é, mar... ela é feita por quê? Por versos. Então, o verso é cada linha do poema. A estrofe é o conjunto desses versos. A primeira estrofe diz: o que o poeta quer dizer no discurso não cabe. E se o diz, é para saber o que ainda não sabe. A pergunta então é com relação a isso. Ó. A primeira estrofe expõe ideias no campo da metalinguagem. Vocês viram que ele está explicando a função do poeta? Isso é metalinguagem. Já que traz as concepções acerca da própria linguagem poética. Está explicando. Os versos que mais se aproximam dessas ideias são. Aí são versos que vão estar por, pelo restante do texto. Nós temos: Uma fruta, uma flor, um odor que relume. Sem permitir, porém, que perca a transparência. É torná-la aparência pura e iluminá-la. Toda coisa tem peso. Uma noite em seu centro. Qual dessas aqui que também é metalinguagem? Tá aí. A resposta é a letra C, né? É torná-la aparência pura e iluminá-la. Que é o que está falando do quê? Da linguagem poética. Certinho? Vamos para número 3: Canção do Vento e da Minha Vida. Um texto de Manuel Bandeira, muito bonito. E aí vem a pergunta: predomina qual função de linguagem? afática, porque o autor procura testar o canal metalinguística, porque existe a explicação do significado, conativa, porque o leitor é provocado a participar de uma ação, referencial, já que são apresentadas informações sobre acontecimentos e fatos reais, poética, pois chama a atenção para a elaboração especial e artística da estrutura do texto. E aqui mais uma vez eu quero chamar a sua atenção. Você viu que tem a, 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 a definição certinha delas aqui? É, essas definições estão todas certas. Porém, nesse texto, a função que vai predominar é a poética. Por quê? Porque o Manuel Bandeira quer chamar a atenção do leitor, do seu emissor, para a forma como o texto está estruturado. Se você ler lá o texto, você vai conseguir verificar isso. Número 4, olha aí. Identifique a frase em que a função da linguagem predominantemente é a expressiva, né? A expressiva também é a chamada da emotiva, tá certo? Letra A, não deixe de aproveitar essa oportunidade. Letra B, estou muito desapontada com o seu comportamento. Letra C, o corpo humano é formado por água, cerca de 70%. E letra D, sim, claro, entendo. E aí? Qual que é a função expressiva? Resposta certa, letra B. Estou muito desapontada com o seu comportamento, né? Focada em quem? No emissor. Então, tá com essa observação. Número 5, qual a função presente na frase? Os verbos transitivos são classificados em diretos, indiretos, diretos e indiretos, né? Aqui são três tipos, tá? O direto, o indireto e o direto e indireto, junto numa só. Isso é o que Expressiva, referencial, metalinguística ou fática. Se você prestou atenção à minha revisão no início dessa aula, facilmente você vai entender que é referencial. Tá falando daquele contexto. Seis. Qual elemento da comunicação está relacionado à função apelativa? Lembra daqueles quadros que eu passei para vocês? Neles tem, né? A função apelativa é código canal, mensagem ou receptor? Resposta: receptor. Eu quero convencer alguém. Vamos lá, vamos continuar então. Sete. Tirinha, né? Do Laerte tá aí. É, é uma representação da Branca de Neve, né? A. A bruxa chega, oferece a maçã, ela diz: não, obrigada. A cobrinha vai lá, oferece a maçã, ela diz: não, obrigado. Aí o vendedor, muito esperto, vai lá, com mais 10 reais você ganha um celular, com certeza. Ela comeu a maçã, está até caída no chão já, né? E ele diz que é tudo questão de técnica. Que estratégia argumentativa leva o personagem do quadrinho, do terceiro quadrinho, o, o vendedor aqui, ó? a persuadir a interlocutora. Leia novamente essas alternativas aí para você tentar chegar à resposta certa. Qual que é a estratégia que ele usa? Ele dá uma prova concreta para expor o produto? Ele usa do consenso para sugerir que todo vendedor tem uma técnica? Um raciocínio lógico ao relacionar a fruta com o produto eletrônico, uma comparação ao enfatizar que os produtos apresentados anteriormente são inferiores, ou uma indução ao elaborar o discurso de acordo com os anseios do consumidor. Qual que é a certa? Uma comparação, né? Dizendo que o que foi apresentado antes não era tão bom. O que é bom é o que ele está trazendo agora que é os 10 reais, você ganha o um celular. Vamos lá. Questão número 8. Nesse texto de júdice, né? É, um, é uma matéria do poema. A gente vai ter, então, lusofonia. Tem a definição de rapariga, e aí depois vem um textozinho. O texto traz em relevo as funções metalinguística e poética. Seu caráter metalinguístico justifica-se pela... Discussão da dificuldade de se fazer arte inovadora no mundo contemporâneo. Defesa do movimento artístico da pós-modernidade. Abordagem de tema do cotidiano em que a arte se volta para assunto rotineiro. Tematização do fazer artístico pela discussão do ato de construção da própria obra. Ou valorização do efeito de estranhamento causado no público, o que faz a obra ser reconhecida. Se a gente fizer a análise direitinho do texto, vai perceber que o tema é o fazer artístico, né? Porque ele vai dis discutir sobre a construção desse próprio tema. Combinado? Vamos caminhando. Nove, ler não é decifrar como num jogo de adivinhações o sentido de um texto e a partir do texto, ser capaz de atribuir-lhe significado. Conseguir relacioná-la a todos os outros textos significativos para cada um, reconhecer nele o tipo de leitura que o seu autor pretendia e, dono da própria vontade, entregar-se a essa leitura ou rebelar-se contra ela propondo uma outra não prevista. Nesse texto, a autora apresenta reflexões sobre o processo de produção de sentidos, valendo-se da metalinguagem. Essa função da linguagem torna-se evidente pelo fato de o texto. Ressalta a importância da intertextualidade. Propor leituras diferentes das previsíveis. Apresentar o ponto de vista da autora. Discorrer sobre o ato de leitura. Ou focar na participação do leitor? A, B, C, D ou E? Qual que você acha? Vai falar sobre o ato de leitura, letra D. Certinho? Era isso, né, pessoal? Eu espero que você tenha sanado as suas dificuldades. Não é simplesinho, não é facinho, não. Foi por isso que a gente foi aos poucos, eu trouxe muita informação. Se você ainda está com dúvida, volta na sua apostila, relê, observa os quadros, para porque eles te ajudam. Se for o caso, você mesmo vai fazendo um resumo no seu caderno para fixar esse conteúdo. Combinado? E a gente se vê no nosso próximo encontro. Não sai daí, não. Beijinho fica com Deus!